Vocês querem arrebentar comigo? Um adolescente de 17 anos foi morto com um golpe de faca em Uberlândia, no Triângulo Mineiro. Segundo a Polícia Militar, o motivo seria uma briga por causa de uma pipa que caiu na casa do assassino, do autor. Vamos ver comigo. Da discussão entre dono de imóvel e dono de pipa, o caso foi para a agressão com pauladas. Foi quando outro vizinho entrou no meio da briga com uma faca e desferiu um golpe contra o menor. A vítima chegou a ser socorrida por terceiros, mas não resistiu. O suspeito do crime, Charles Henrique Messias, de 21 anos, foi preso em flagrante. Foi preso em flagrante, mas é suspeito do crime. É, parece brincadeira. Não é culpa do jornalista, não. Do meu amigão, não. É culpa da lei. Porque ela diz o seguinte, que ninguém, até que seja condenado, pode ser declarado culpado efetivamente. Por que você matou o cara ali, velho? Ah, porque caiu uma pipa dentro da minha casa? Fiz